Hoje eu vou estar apresentando aqui pra vocês um novo RPG de animes. Na verdade, ele não é tão de anime assim, mas a temática dele em si é bem parecida com o do Genshin Impact, então eu vou considerar isso um jogo de anime. Esse RPG, ele é bem diferente do normal que temos aí no Roblox. Ele tem alguns bugzinhos aqui, ali e tal, que serão corrigidos se já não foi. Mas logo de começo ele já tá bem legal, também tá bem leve. Então já comenta aí RPG pro seu comentário aparecer no próximo vídeo, igual todas as pessoas que aparecerão neste instante. Que basicamente quebra todos os limites do próprio Roblox, mano. Sim, cara. Vocês viram aí a thumb e a sua primeira impressão, talvez, sobre ela é que esse não é o Roblox, mas sim, isso é Roblox, beleza? E basicamente, aqui no, quando você entra no jogo, você pode estar escolhendo um clã, beleza? No caso, clã não, é meio que um personagem, né? Inclusive, eu só rolei personagem ruim igual, né, cara? Que beleza, né, mano? E é... Ali embaixo tá marcando 30. Mas por algum motivo aqui é 50. Vai entender, né? Vamos dar aqui um gastadinho de Robux aqui, né, mano? Pois só não é gastar Robux, não é pegar outra coisa. Confiem, rapaziada. Gastem Robux e vocês vão conseguir coisa boa. Aqui você encontrará outro aventureiro como você, com quem você pode interagir e divertir. Sonhos é... Ah, mas não quero ler isso aqui não, velho. Tá, beleza, mano. Temos aqui um meio que um guia inicial aqui pra você começar a saber as teclas. Bom, o que? Equipa, desequipa arma, passa de batalha, lá, tá. Tem muita coisa aqui que eu não tô nem aí. Recompensa diária. Obrigado por jogar rolo. Ih, eu ganhei, cara. Ué, mano, o que, que é isso aqui? Ah, mano, na moral, velho. Vai falar que isso aqui era o bloco, mano. O bloco é isso aqui, não, mano. Na moral, velho. Fala direito, filha da... Pô, na moral, rapaziada, vocês estão acostumados a ver jogo de Roblox, mano. Isso aqui não é Roblox, não, cara. Isso aqui é coisa de outro mundo, olha isso, mano. Tá, a movimentação não tá exatamente um Genshin Impact da vida, né? Mas é Roblox, rapaziada. Isso aqui já... Isso aqui por si só já é surreal demais, mano. Tá, aqui tem um... Enterzonhar, o que é pra fazer, cara? Poder requerer de level 5, tá? Eu não tô level 0 aqui, mano. Festas, passe de batalha. Ô, tem como comprar passe de batalha. Vamos ver, comprar passe de batalha. 450 Robux, mano. Por incrível que pareça, não tá caro, velho. Tudo bem que não parece ter muita coisa boa aqui nesse passe, não, cara. Ah, aqui tem as missões, cara. Vamos fazer a nossa primeira missão, então. Como é que eu faço a primeira missão, cara? Vamos ver. Não, não. Ganhe 10 acontecimentos críticos, cara. Como assim? Como assim? Não entendi. Ó, beleza. Aqui é tipo um mapa, né, mano? Eu posso escolher o lugar que eu quero ir. Agora eu quero saber como é que eu vou completar essa quest aqui, velho. Deixa eu ver, mano. Ó, eu vou tentar fazer essa aqui do matar 15 fungos. Que ela parece ser mais fácil, sei lá, mano. Irineu! Isso aqui não parece ser fungo, né, mano? Mas beleza, né? Vamos tentar derrotar aqueles vai que é, né, mano? É, como eu imaginava, não é. Mas que burro! Tá, eu definitivamente não sei o que é matar um fungo, mano. Não. Ó, aqui tem a mochilinha. Tudo pá, né, mano? Parece que as roupas também você consegue jogando, né? Aqui tem as coisas que você pode estar comprando com Robux, né? Presente, legal. Tendo que isso aí é útil, mas tá bom. Aqui tem um negocinho, aqui tem um NPC, provavelmente. Não, acho que não é NPC, não. Nossa, velho, chamei a menininha de animeiros aí, velho. Caraca, mano. Tá, velho, palpar, mano. Será que eu tenho que pegar quest ou só derrotando os NPCs aqui, ó? Eu já ganho as missões já, mano. Eu acho que é só matar os NPC aqui, ó. Eu já vou fazer no quest, mano. Eu acho que é isso, velho. Eu acho que não preciso pegar quest, não. Agora, a questão é saber como é que eu vejo o meu level, mano. Cara, eu tô vendo esses números na tela, mano. Eu tô muito curioso pra saber o que que é, velho. Só que tem tempo, né, mano? Então, eu vou tá indo no que tá mais perto de coisear aqui, mano. E vamos ver o que que é. Ó, eu vou ficar em cima desse aqui, ó. E vamos ver. Aqui tem uns... peixes aqui, cara. Deixa eu ver. Não dá pra clicar. Também tem isso aqui. Tá, vamos esperar esse temporizador abaixar aqui pra nós ver o que, que realmente esse negócio é, mano. Ó, beleza. Ah, então... talvez isso aqui seja o fungo e eu vou morrer, mano. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Nossa, velho. O bicho é forte. Acho que não é fungo não, cara. Nossa, velho. Caraca, que bichinho. Nossa, achei ele me deu o quê? 3 tapas e eu morri, velho. E não é por nada não, mas aquilo ali tava com uma carinha de fungo, hein, mano. Isso aqui foi a frase mais estranha que eu já disse na minha vida. Ó, aqui, mano, 2 segundinhos aqui pra spawnar, seja lá o que vai spawnar aqui. Ó, de fato, vai spawnar uns bichão aqui, ó. Ó, tem um cara esperando aqui. Eu vou tá abrindo aqui o baú dele aqui, ó. Ah, mano, ele abriu o baú, cara. Tá, mano, tem outro ali na frente ali, ó. Vou logo naquele lá, mano. Ó, mano, inclusive, ó, eu fiz alguma coisa e concluí a quest ali, cara. Olha lá, ó, acontecimentos críticos, tá ligado? Não sei bem o que que aconteceu, mas eu completei o negócio. Não sei se foi no negócio dos fungos aqui, cara. Ó, vamos tentar derrotar um aqui, ó. Derrotei.
Tá, não aconteceu nada, não. Tá, não dropou baú nesses aqui, mas ok. Ó, acontecimento crítico. Ó, mano, eu perdi o baú, cara. Nem sei o que que esse baú dá, mas eu queria pegar, mano. Tá, velho. Acontecimentos críticos, mano. Qual que será que é isso aí, mano? Será que vai ficar, tipo, perto da morte e viver, mano? Ó, spawnou uns bichinhos aqui, rapaziada. Ó, tem um baú ali, alone ali, mano. Vou ver se consigo pegar esse baú aqui. Ai, mano, eles vão me irritar. Peguei, mano. Não, não peguei não, velho. Ah, mano, tá de sacanagem, né, cara? Tá de sacanagem que eu não consegui pegar o baú, mano. Agora vai, eles estão bugados ali no baú, então vamos pegar aqui, né, mano? A cara eu não consegui pegar não, mano. Será que eu tenho que estar aqui, ó? Ah, mano, eu não tô conseguindo pegar não, rapaziada. Vamos ficar aqui só derrotando eles aqui, ó. Tá bugadão aqui o NPC. Eu não vou nem reclamar, falar que, ah, mano, tá bugado que o jogo é ruim. Não, mano, isso aqui é muito bom, velho. Aproveita o bugzão aqui, já derrota os bichos, tá ligado, mano? Só que uma coisa que eu não gostei é que eu não consigo pegar o baú, né, mano? Não sei se é porque não é meu, sei lá. Ó, tem mais NPCs daqui dali, ó, spawnado aqui, rapaziada. Uma coisa que eu queria colocar em xeque aqui, mano, é que esse dash tá bem bugado. Se a intenção dele era ser assim, caso seja, é isso também. Nossa, mano, até buguei o que eu tava falando aqui, velho. Não deu pra entender nada, né, mano? Ó, tem outro baú aqui, alone, mano, que eu não consigo pegar também, pelo jeito, ó. Acho que é porque não fui eu que derrotei o NPC, né, cara? Talvez se eu derrotar e dropar um baú, talvez eu consiga pegar, né? Vamos ver se eu consigo pegar. Talvez é porque tinha NPC. Ah, agora eu consegui pegar, ó. Olha, dropou alguns itens aqui pra mim, cara. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, dropou uma bota. Dá pra equipar, pra vender e também... Ó, legal, mano. Então acho que não pode... Você não pode tentar pegar o baú com os NPCs ali spawnados, né, cara? Eu acho que é bem isso, mano. Até porque tava um negocinho vermelho em volta e não fazia muito sentido eu não conseguir pegar o baú exatamente. Então, é, até que faz sentido, né, se parar pra pensar. Ó, beleza, vai spawnar outro aqui, o cara ali já tá esperto ali, mano. E, nossa, parece que a roupinha dele é toda animadinha lá, cara. Deu tá os NPCs aqui, cara. O cara já vai ficar esperto no baú ali, né, mano. Do mamãe, velho. Vou ficar aqui perto do baú também, cara. Pode derrotar ele aí, pode ficar à vontade, vai. Eu quero ficar aqui perto do baú também. Aí, ó, acho que eu peguei antes dele, cara. Ah, molecote, peguei antes dele, mano. O mundo dos espertos, meu cria. Olha, aqui mostra também os atributos do item, né, cara. Ataque mágico, mágica, HP. Nossa, bacana esse aqui. Parece ser um item muito bom, hein, mano. Artefato localização. Ah, dá pra pôr dois artefatos. Legal, mano. Tá, cara, tem duas ombreiras aqui agora, velho. Essa aqui, deixa eu ver. Ataque mais um, agora deixa eu ver esse aqui. Ah, mano, esse aqui é muito melhor, cara. Vamos ficar com esse aqui mesmo. E, mano, será que não aparece aqui quando eu tô usando os itens, não, cara? Mas também eu lembro que tinha spawnado alguma coisa aqui atrás, tava os numerozinhos. Vamos ver se tem alguma coisa aqui pra trás, de repente, porque... Olha, parece que é um boss, mano. Acho que esse aqui não tanca não, velho. Acho que esse aqui eu não tanco não, mano, na moral, velho. Ah, rapaziada, mas gostei do jogo, mano. Tá bem diferentezinho, mano. Nossa, sempre esse bugadão aqui, cara. Nossa, pior que aqui tem aquele bichão ali grandão, velho, que parece ser muito forte, cara. Na moral, bicho, olha... Olha, mano, esse bicho é, mano, uma aura poderosa, hein, cara. Ah, mano, de fato, ele... Acho que eu dei um hit nele, ele não perdeu nem vida direito, mano. Ah, não, cara, eu morri, velho. Concluí mais uma parte daquela missão ali de... Acontecimentos críticos, cara. Eu não entendi muito bem, mas eu acho que... Conforme eu fico perto da morte e derroto o NPC, alguma coisa assim... Eu acho que eu meio que concluo essa missão, mano. Bacana, né, cara? Diferenciado, né? Não vou negar que é bem diferente. Isso é louco. Há uns tempos atrás apareceu o Winds of Fortune, cara. E agora apareceu esse aqui no mesmo estilo de RPGzão, mano. Será que estamos chegando ali numa era aí que vamos ter mais jogos assim de RPG, cara? Pô, mano, isso é interessante, né, mano? Se parar pra pensar, né, cara? Ó, já tem uns caras espertos aqui no baú também. Eu vou ficar aqui esperto no baú também, mano. Ah, mano, os caras não nem atacam o bicho, tá ligado? Espero que os outros ataquem, tá ligado? Aí é complicado, né, meu cria? Mas, é, meu, os caras não atacam, velho. O cara quer que pegue o baú como, mano? Se alguém não atacar o NPC, ele não vai spawnar o baú, caramba. Mas o ser humano é um... Ah, mano, morri, nem vou pegar o baú também. O cara fica... Olha, ah, de fato, mano, acho que conforme eu vou perdendo vida e vou lutando, eu meio que completo essa missão de acontecimento crítico. Deixa eu ver o que eu ganho por completar essa missão. Deixa eu ver se vale a pena, pelo menos, né? 325 moedas, né? Cara, eu nem sei se moeda de ouro é boa aqui no jogo, né, mano? Pra que serve também, nem sei, mano. Mas beleza, até onde eu vi que o jogo tá bem bacaninha, cara. Tá bem diferenciado mesmo. O Roblox é muito raso, mano. É só os clickerzinhos da vida e jogo de upar muito rápido, tá ligado? Então meio que tá faltando um jogo mais... Nesses tipos de jogo, saca? Não sei se é só eu que penso assim, mas... Ó, inclusive, o bichão tá aqui de novo, ó. Eu vou tentar derrotar ele aqui mais uma vez, cara. Se der ruim, mano. Deu ruim. Nossa, mano. Tem nem dúvida que deu ruim, né, mano? Mas a missão de acontecimento crítico tá acontecendo ali, cara. Mas, cara, esse aqui é o jogo, basicamente, rapaziada. Tá bem diferenciadão, mano. Eu espero que vocês gostem, cara. Ele, de fato, ele é bem diferenciadão do comum aí no Roblox, né? Então eu também espero que vocês gostem do joguinho. Ele é bem diferenciadão, eu gostei bastante dele. Eu só espero que ele não seja tão pesado assim quanto eu penso que é, né, mano? Mas eu vou estar tirando esse vídeo por aqui. É nóis, tamo junto, falou, valeu e fui!